Essa moda é pra quem tem muita fé em Deus, gente. Um jovenzinho de 18 anos se alistou pra cumprir seu dever. Se apresentou perante ao comandante, sempre disposto a lhe obedecer. O comandante, uma fera humana, soltava gritos de estremecer. O soldadinho, um religioso, orava ao Deus bondoso, sem o chefe saber. Um certo dia o seu comandante ficou sabendo do que acontecia, que o soldadinho só falava em Deus. Isso pra ele era rebeldia. Foi intimado a ir em sua sala. Com arrogância o superior dizia: sou eu que mando nesse pelotão, e sua religião é pura fantasia. O comandante disse ao soldadinho, com a intenção de lhe humilhar: tá vendo aquele caminhão no pátio, que há muito tempo está sem funcionar? Sei que você não sabe dirigir, peça a seu Deus pra lhe ensinar. Se dirigir aquele caminhão, vou me ajoelhar ao chão e a seu Deus adorar. O soldadinho entrou na cabine, orientado pelo seu senhor. Deu uma volta em todo o quarteirão, voltou e disse ao seu superior: o caminhão precisa de uns reparos, posso fazer isso para o senhor? O comandante se ajoelhou ao chão e a Deus pediu perdão, dizendo: o caminhão está sem motor.